Sabia que 99% da dieta dos pandas consiste em bambu? Pandas mastigam bambu como se não houvesse amanhã. Eles precisam comer até 18 quilos por dia. Esses fofinhos podem dormir até 14 horas. E sabe de uma coisa? Os bebês nascem com pelagem rosa e quase sem pelos, e pesam mais ou menos o mesmo que uma xícara de chá. Apesar de sua aparência desengonçada, os pandas possuem uma visão excelente, o que os ajuda a encontrar os melhores brotos de bambu. 18 quilos de bambu por dia? É bambu para dar e vender. Quase um rodízio de bambu, igual aqueles rodízios de pizza que a gente adora. Os pandas são, sem dúvida, uma das criaturas mais adoráveis do planeta.